A edição de 2023 do Business to Business em Farroupilha foi regional, promovido de forma conjunta entre a Six Farroupilha e a Six Serra. O evento de negócios movimentou a tarde e o início da noite no campus da UX Farroupilha da quinta-feira, 24 de agosto. Novamente, o evento ocorreu no auditório Professor Raul Bampi da UX Farroupilha e foi bastante prestigiado. Desde a sua abertura, às 16 horas, os corredores do B2B estiveram sempre cheios. Mais de 100 expositores estiveram presentes, demonstrando seus produtos e negócios e também promovendo a troca de cartões e de contatos. O presidente da Six Serra, Daniel Bampi, comemorou o sucesso de mais uma edição do Business to Business de Farroupilha. Olha, muito legal. Obrigado por estar aqui presente, acompanhando o B2B, que iniciou em 2017, que foi tímido, né? Mas já nasceu grande, fez grandes conexões, muitas empresas de Farroupilha durante 2017, 2018, 2019, aí depois teve a pandemia, depois voltou, e agora aí um evento regional, onde a gente tem mais de 100 empresas e a gente tem observado o sucesso que é e a conexão que tem acontecido. Hoje mesmo aqui eu já pude acompanhar uma empresa de Caxias que faz brindes aí, procurando uma empresa que trabalha com madeira e coincidentemente está aqui uma empresa de IP e eles já fizeram a troca de informações aí para futuros negócios. E esse é o grande objetivo do B2B, conectar as pessoas, conectar empresas, trocar informações, fazer negócios. Então está sendo muito legal um evento aí que vai se consolidar regionalmente. Por que que deu tão certo o B2B, presidente? É um modelo muito simples. Você simplesmente sendo associado à SIX ou à CI, né, do seu município que pertence à SIX Serra, você vem, traz seus cartões, traz o seu produto, traz um banner. Se o seu produto for maior, você traz só o seu cartão, se apresenta e vai trocando informações, vai conhecendo outras empresas que podem ser seus fornecedores, podem ser seus futuros clientes ou simplesmente para mostrar aí que você existe e pode ser um possível consumidor. É um evento que pode ter uma amplitude ainda maior da SIX Serra também? Com certeza. Hoje a gente teve aqui muitos municípios que circularam e vieram conhecer, porque não tinham ideia do exato funcionamento, da simplicidade, da agilidade, né, do tipo de feira que é, né? E a gente tem certeza, pelos relatos que já aconteceram, que no próximo ano, com certeza, teremos mais empresas aqui presentes. Entre os diversos expositores que participaram pela primeira vez, esteve a Persona Agência de Marketing. A diretora Rosicléia Gonçalves aprovou o evento. Sim, é a primeira vez que estamos participando com a agência. Está sendo uma experiência maravilhosa, muita troca de cartões, muita troca de informação, muitas pessoas procurando por marketing, muitas empresas, né, sentindo a necessidade de estar entrando nesse mundo do marketing. É uma forma também de plantar novos clientes? Com certeza, as sementinhas já foram plantadas, né? É um dia com certeza muito produtivo e que trará bons resultados, bons negócios. Movimento bastante rápido, enfim, um evento rápido, mas é isso que precisa? Exatamente, né? Um evento rápido, mas ao mesmo tempo com muita gente participando, muitas empresas da cidade, empresas de outra cidade. Então, com certeza, valeu a pena estar aqui. Bom, como é que você tomou a decisão de participar? Por entender que marketing é estar em todos os lugares, estar presente na vida das empresas, né? Na vida das pessoas. Então, como agência, precisamos estar presente. Também ficou impressionado com a estrutura, com a variedade de participantes? Exatamente, tem de todos os tipos de segmentos, né? Todos os tipos de empresas estão aqui e isso é importante, é crescimento para a cidade, é crescimento para as empresas, todo mundo está entendendo que é preciso fazer essa troca.
Também entre os expositores presentes esteve a Nat Móveis, indústria especializada na produção de móveis sob medida. O diretor da empresa disse à reportagem da TV Serra que o B2B foi muito bom. Sim, primeira vez que participamos. A gente se associou na SIX, na verdade, ontem. Convite aí do Vinícius Pessin, há um tempo já. E ontem a gente se associou, só vamos participar, porque eu acho interessante participar e acabar trocando experiências, conhecendo outros empresários da cidade. Hoje tem muita coisa legal aí na cidade que a gente pode trocar aí experiências no evento. Qual está sendo essa experiência de participar aqui? Bem bacana, a gente viu muita gente legal aí, conheceu muitos clientes nossos também aqui no evento. Alguns negócios já foram aparecendo aqui no evento também, bem bacana mesmo, bem produtiva aí o evento. É oportunidade para captar novos clientes, para a troca de cartões, um pouco de tudo? Um pouco de tudo, eu acho que é legal esse network, conversar com as pessoas, mostrar o produto. Às vezes as pessoas não conhecem a empresa, às vezes a gente não conhece outras empresas que podem também, a gente possa nós ser clientes de outras empresas, né? Que tem muitas empresas bacanas aqui na cidade de Farroupilha. Uma indústria de esquadrias, imóveis, enfim, aqui presente também. O pessoal gosta muito de olhar para a sua casa, para o seu ambiente. A Nat Móveis tem tudo. Hoje a Nat Móveis tem toda a linha de móveis sob medida, residencial, a parte de escritórios. Atendemos toda a parte de móveis em geral, né? Hoje temos 47 lojas Brasil inteiro, então atendemos hoje todo o Brasil. Dá uma ideia do que é possível fazer na Nat Móveis. Qualquer projeto, hoje a gente executa qualquer projeto, desde que a pessoa tenha o projeto, ou a gente faz o projeto lá na empresa também. Então a gente atende qualquer público hoje. Só nos procurar ali no Monte Verde, ali estamos prontos para atender aí o pessoal. O Business to Business durou 4 horas e encerrou às 20 horas da quinta-feira, 24 de agosto, no auditório da UX Farroupilha. TV Serra Comunidade, repórter Leandro Adamati.